Olá meninas, tudo bom? Vídeo novo começando, seja muito bem-vindo a mais um vídeo, meninos e meninas. Vai deixando seu like se você ainda não deixou e compartilha esse vídeo se você ainda não compartilhou. Eu vou fazer a minha blusinha que vocês estão vendo, em vez de ser amarela eu vou fazer assim, na cor do coral, é isso mesmo, meio laranja. Então, eu vou estar usando a modelagem base de blusa e de manga para estar fazendo essa peça. Se você não sabe, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link ensinando como fazer modelagem base de blusa e de manga. E se você é iniciante achar muito difícil, eu também tô deixando o link da playlist que tem maratona de iniciante para que você consiga aprender. O conteúdo é todo gratuito e ele fica lá. A gente está ensinando o beabá da modelagem corte e costura. E se você quer literalmente ver a gente fazendo, na parte da manhã a gente está fazendo umas blusinhas e a gente tem feito na live das 10 horas de Brasília, a gente tem feito a modelagem do zero. Então fica ligadinha para você aprender. Mas a gente já tem também playlist de roupa sem molde. Se você não consegue ainda fazer seu molde, já tem roupa sem molde no canal. Tem playlist também de reforma de roupa. Se você curte, então corre lá para você dar uma olhadinha. Então, meninas, para que você faça essa blusinha, você precisa da modelagem base de frente e das costas. A modelagem base eu faço com 1/4 do valor do quadril, mais 2 centímetros de margem de vestibilidade. E eu coloco na cintura 1/4 do valor da minha cintura, mais 4 centímetros de margem de vestibilidade. Aqui na linha de cava, onde eu marco o valor do meu busto, eu coloco 1/4 do valor do meu busto, mais 1 centímetro de margem de vestibilidade, porque ele tem manga. Então, temos a frente, temos as costas na parte de vermelho. O que, que a gente tem que fazer? Então, a gente vai vir aqui na nossa peça e eu já vou entrar aqui 3 centímetros no ombro, tanto frente como costas. E na parte da frente, ele tem um detalhe. Então, o detalhe dele, eu vou marcar até a metade da cava. A gente já tinha marcado a metade da cava quando faz a modelagem, né? Então, eu marco aqui, ó, até a metade da cava. E da metade da cava pra cá, pra linha de cava, você marca esse decotezinho. Se você achar que fica muito alto, você desce um pouquinho mais, ó. Uns 2 centímetrozinhos da linha de cava, tá vendo? Da metade. E pronto. E faz essa curvatura que ele tem do desenho. Da parte das costas, eu vou usar agora a caneta vermelha para ficar melhor para vocês visualizarem. Eu também vou entrar os 2 centímetros aqui. E esse valor padrão que a gente tem das costas, eu vou descer mais 3 centímetros. Ó, então ele vai ficar exatamente aqui. E eu venho fazendo isso aqui. Então aqui fica sendo a minha parte das costas original. E eu vou cortar aqui já, ó. Então, esse valor que eu tenho já é suficiente para passar a minha cabeça. Então, ele não vai ter pence de busto, não tem pence de cintura e nem tem pence de cava. Vai ficar toda soltinha porque tem uma manga, tá bom? Então, eu vou cortar primeiro a parte das costas e depois eu venho aqui e recorto esse recorte aqui pra gente fazer na parte da nossa blusa. Tem aqui uma modelagem de uma manga base. Então, você vai recortar no meio, vai abrir, vai colocar 20 centímetros aqui dentro. Depois você vai dividir aqui no meio e vai subir 2 centímetros só para você acertar a cabeça da manga, porque você vê que tem um franzidinho. Você vai deixar aqui uma margem que é para colocar o elástico que você precisa nessa manga. Lembrem, meninas, que aqui nessa blusinha ela tem um detalhe. Eles fizeram um detalhezinho aqui, ó, tem um recorte, tá? Aqui. Mas assim, esse recorte que tem, gente, nem precisa fazer. Não tem necessidade de você fazer. Só se você tiver com tecido muito picado, não der pra você fazer inteiro, tá? Então, se você quiser, é só fazer um recorte na diagonal, que tem aqui mais ou menos no meio da cava. Você pega e risca aqui uma diagonal e faz esse recorte, tá? Mas eu não vou fazer, eu vou cortar ela inteira mesmo. Agora eu vou estar cortando a minha parte das costas, eu vou deixar 2,5 centímetros para a bainha, 1 centímetro em volta para a margem de costura. Eu venho aqui e recorto.
da frente, aqui eu tiro o ombro, eu tiro aqui a parte da cava. Corta, eu já deixei o valor aqui para colocar o meu elástico e a manga tá com 25 centímetros de comprimento e uma margem de costura de 1 centímetro já é suficiente. Parte da frente, lembra de você marcar no seu tecido qual que é a frente da sua manga, que é para depois você não ter problema. Então você vem aqui, coloca um alfinete de um lado e coloca do outro também. Aproveita para você também marcar o valor que você precisa franzir ou fazer aquela preguinha. É exatamente esse valor que você vai marcar nas duas mangas. Nessa parte da cabeça da manga, eu visualizei que tem umas preguinhas aqui. Mesmo que você faça um franzidinho, mas eu já vi que tem umas preguinhas. Então, para ficar diferente, como a gente sempre franza, eu resolvi fazer uma preguinha. Cada preguinha tem mais ou menos 2 centímetros, tá? E aqui, agora, o que eu faço é vir fechando essa parte aqui da minha manga, pra gente ficar com um acabamento bem legal. Eu já fecho aqui as laterais. Vou alinhavar e a gente vai passar na máquina. Na parte da frente, como na parte das costas, eu vejo que tem um revel. Para você marcar o seu revel, você vem aqui nessa blusinha, você vai marcar, pode ser com 4 centímetros, já é suficiente para você estar marcando. Ó, e é assim que vai ficar. Você vai seguir aqui essa linha, tá vendo? E aqui vai ser o revel da parte da frente. É dessa forma que você vai cortar. O tecido tem que estar dobrado aqui. Costas a mesma coisa, mas eu já vou vir cortando aqui direto e depois é só você colocar o valor que você precisa, também de 4 centímetros. Ele vai ficar dessa forma e a gente vai passar uma entretela. Pode ser uma entretela de malha ou uma entretela bem fininha de tecido. Agora, depois que você já passou a entretela no seu revel, você vem aqui, ó, pra você costurar. A gente vai passar uma costura exatamente aqui. Mesma coisa na parte das costas. Você vai colocar aqui a entretela na frente do seu tecido aqui, ó. Depois que você colocou o revel na frente do tecido. E lembra que pra colocar a entretela pra colar, a gente sempre coloca pelo lado avesso, né, do nosso tecido, e é onde a gente cola a entretela. E tá aqui, a gente já pode juntar as nossas laterais. Você vai juntar aqui frente com frente do tecido, vai passar um alinhavo aqui e vai costurar. Vamos costurar a parte da nossa manga na lateral. Você vai passar aqui ou a overlock, ou você pode fazer uma costurinha francesa, ou você pode até passar o seu viés para fazer o acabamento ou até mesmo o zigue-zague. Agora eu vou costurar a lateral da blusa, costura reta padrão. Agora eu venho costurando aqui essa parte que tem a entretela aqui no meu tecido. Costurou. Você vem aqui fazendo esses pequenos cortes, que são esses piques na parte curva, é justamente para sua costura não ficar repuxando. Você vai fazer isso na frente e nas costas e vai vir aqui, ó, colocar essa costura aqui pro lado do revel e vai fazer um pesponto aqui agora. Passa um ferrinho e vem costurando. Ele vai ficar exatamente dessa forma aqui, estão vendo? O pisponto batido e depois a gente vai fazer o acabamento aqui embaixo. Você vai fazer agora a costura dessa parte do revel da frente. E aqui nessa parte você vai vir nos cantinhos e vai fazer os mesmos pequenos cortes, ó. Que é justamente para depois ele não ficar repuxando, tá vendo? Você faz aqui, eu faço uns 3, você vai virar e vai fazer a mesma coisa, aquele mesmo pesponto desse lado de cá. Igual nós fizemos na parte das costas.
Depois que você costurou, você vai vir aqui juntar ombro com ombro, parte do revel com revel, tá vendo? O revel tem que estar assim, aberto, para você colocar costura com costura. E aí você vai vir costurando para fechar a parte dos seus ombros aqui, ó. Passa uma costura já. Ele tem que ficar, ó, dessa forma, bem unidozinho um com o outro, tá bom? Depois que você pegou a sua manga e fez esse acabamento, passou no overlock ou no zigue-zague, você vem dobrando aqui uma parte, coloca um alfinete e você vai passar uma costura. Essa parte do alfinete vai ficar aberta pra gente colocar o elástico depois. Então, a gente vem passando uma costura, deixa aquele espaço lá, passa uma costura reta, que é pra fazer um túnelzinho pra passar o elástico aqui. Vai deixar essa parte aberta, que é pra você passar aqui, ó. Ir passando com o seu elástico. Depois que passou, saiu aqui, você vai juntar as duas partezinhas e vai passar aqui na máquina agora. Eu gosto de passar um zigue-zague pra prender. Prendeu, você vem colocando ele aqui todinho, acerta seu elástico e aí essa parte aqui a gente vai vir agora fechando, tá vendo, ó? Pronto, vai ficar dessa forma, fechadinho aqui todinho e agora você pega para encaixar a sua manga. Já sei que essa parte daqui é a minha parte da capa da frente, essa aqui, e eu já tinha marcado também que essa é a frente. Então, eu coloco a costura da minha manga com a, debaixo da costura da lateral aqui da minha blusa. Você que gosta de colocar sua manga com a parte da lateral aberta, também não tem problema, você pode colocar. Além das preguinhas que eu fiz, meninas, na manga, eu dei um pequeno franzidinho, tá? Na lateral. Então, você pode dar um franzidinho além das preguinhas que você também fez. Então, tô manga encaixada e agora a gente passa uma costura para prender a nossa manga e depois você faz o acabamento no overlock ou no zigue-zague. Para fazer a bainha, você vai vir aqui, dobra uma vez, dobra mais uma vez, exatamente uma bainha normal. Vem dobrando e vem passando. Olha, e vai ficar dessa forma do lado da frente e do lado da frente do tecido e do lado avesso. Meninas, essa foi a nossa blusinha que eu fiz. Olhem aí, estão vendo? Fica certinha, toda bonitinha. Fizemos aqui aquelas preguinhas que nós deixamos na manga e ainda fizemos um franzidinho, viram? Eu acho que ficou bem bacana. O nosso decote, olha aqui, ela fica toda soltinha, ou seja, não marca nada. Eu deixei até a linha de cava, então não fica muito decotado. Observar, ela fica toda folgadinha, gente. Olha que linda. Ela fica com um caimento incrível. Parte das costas, o revel, o caimento. Olha aqui, essa parte aqui, se você achar que aqui tá muito fofinho, você diminui. Eu fiz com 20 centímetros, você pode fazer com 10 centímetros. Ó, a blusa soltinha, você pode colocar por dentro e usar assim, dessa forma aqui, que fica ótima, meninas. Olha aqui, não fiz aquele recorte que tem aqui, uma emendazinha, né? Mas se você quiser fazer, você pode fazer. E eu deixei essa margem, então ela fica bem soltinha no corpo. Olha aí, não marca nada, gente. Eu amei. E olha, o decote fica perfeito. Mesmo a gente abaixando, a gente não tem problema do decote ficar abrindo. Estão vendo? Então, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham curtido. O principal que você tenha entendido, deixa nos comentários qual é a cor que você faria. E se você gosta de blusa com manga, então fica ligadinha, porque a gente tá começando já essa série de blusa com manguinha. Apesar de que a gente já tem muita peça no canal. Então, fica de olho. Faça a sua peça e me manda depois pra eu ver como que ficou. Beijo, até o próximo vídeo.